Olá a todos. Boa tarde, pessoal do canal Verdade Plana. E estou aqui mais uma vez filmando aqui a capital, né? João Pessoa, capital da Paraíba aqui. E quero mostrar para vocês, pessoal, o ponto extremo da América, né? Aqui, ó. Estou aqui no ponto. Estou aqui no na Ponta dos Seixas, né? Tô na Ponta dos Seixas aqui, pessoal. Vou filmar aqui, vou fazer a filmagem aqui, né? Isso daqui foi um monumento que fizeram para simbolizar o ponto extremo das Américas, né? Temos aqui a parte litorânea, né? E vou mostrar para vocês aqui um ponto, pessoal, que é crucial para definir a questão, essas questões, para acabar com essas questões das pessoas dizerem que é o ponto, o farol, né? O farol da Cabo Branco, o farol do Ponta dos Seixas, né? Para as pessoas que falam que dá para ver curvatura, dá para ver curvatura, pessoal. Dá para ver curvatura daqui tudo, né? E as pessoas esquecem que... acho que vou dar até uma subidinha aqui, apesar da placa aqui em risco, né? Mas acho que vou dar uma subidinha aqui para filmar melhor. Pessoal! Aqui, pessoal. Um dos pontos, né? Aqui. Dá para ver tudo aqui, pessoal. Aqui é um lugar muito bonito. Recomendo a vocês que queiram visitar, né? Esse ponto turístico aqui da Paraíba, né? Capital de João Pessoa. Eu vou dizer uma coisa a vocês, pessoal. Tô filmando com celular aqui, pessoal. Mas se eu tivesse uma câmera, imagine, uma câmera de resolução. Tô pra conseguir essa minha câmera, se Deus quiser, né? Logo, logo. Mas eu vos pergunto, pessoal. Essa imensidão de mar, olhando tudo aqui. Se você pesquisar, o que eles vão dizer, o que os cientistas, os estudiosos, inteligentistas da NASA e esse pessoal que acompanha a NASA, né, que diz que nós terraplanistas somos terraplanoides, nós não estudamos, não avaliamos. Cara, vou dizer uma coisa a vocês, quer um ponto melhor do que isso daqui, pessoal? Melhor do que a ponta dos Seixas? Pesquise sobre a Ponta dos Seixas aqui. É o lugar onde o raio do sol bate primeiro, onde o primeiro raio de sol bate nas Américas, é aqui. O sol surge ali, ó. O sol tá bem aqui em cima, né? Aqui, pessoal. O sol tá bem aqui acima, né? Na minha cabeça. Tá bem aqui acima. Ele vem de lá, né? Ele começa a raiar ali. E os seus raios de sol vêm bater aqui. Aqui é o ponto, é o bico do é a ponta extrema do mapa brasileiro, é aqui, né? Assim dizem eles, né? Que o desenho daquele mapa é daquele jeito lá, tá desenhado, tal, né? Coisa. Mas aqui, pessoal, aqui é o ponto extremo, aqui é o ponto onde tudo começa, né? Vieram embarcações antigamente, peguem a história aí da cidade aqui da capital, vocês vão perceber. Mas a questão é o seguinte, pessoal. Eles falam, quando eu me refiro a eles, né? Eu digo a questão da NASA, cientista, cientificamente falando, a NASA, né? E os seus pesquisadores, né? Porque tem uma coisa que você pode se distinguir, pessoal, e diferenciar, que é a questão do de globalistas para globaloides, né? Globalista é aquele que ele apresenta as opiniões dele lá, né? Os estudos, os cálculos, tudo mais lá deles, eles sim apresentam, né? Eles apresentam o que eles acreditam, mas eles calculam, fazem pesquisas. Já o globaloide, pessoal, o globaloide, além de ele acreditar que a Terra é um globo, ele vai contra até as próprias teses dos globalistas. Podem pesquisar. Vou deixar uns vídeos na descrição desse vídeo aqui,
falando sobre algum, botando em pauta alguns canais de alguns globaloides, pessoal, vocês vão perceber o que eu tô dizendo. Vou colocar, o cabelo tá assanhado. É o vento aqui, né? Vou mostrar para vocês, pessoal, vou deixar na descrição uns canais aí de uns globaloides aí, babaca, né? Que fica com querendo, cheio de achismo, querendo estar certo com o que fala, né? Porém, não estão certos. Não estão certos com as suas próprias teses, né? E assim, pessoal, é complicado, né? É complicado. É, uma questão também que eu quero deixar em pauta é que eu vou dizer a coisa a vocês. O cálculo que eles dizem lá, que a partir de um certo ponto, você já consegue perceber a curvatura da Terra, né? Que eles falam que a Terra tem 40 mil quilômetros de circunferência, que você só consegue ver a partir de 600 quilômetros, a curvatura da Terra. Cara, eu vou perguntar a vocês uma coisa. Vocês estão conseguindo ver algum balanço da Terra? Não, vou deixar a câmera bem focada aqui, ó. Vou deixar a câmera bem parada aqui, no horizonte ali. Galera, vocês percebem uma rotação? Olha só o horizonte plano. Faz uma curvatura. Eu vou perguntar uma coisa a vocês. Vocês já viram alguma água fazer curva? Me respondo se vocês já viram algum mar, algum rio fazer curva. Ele pode ter uma descida. Se ele descer, ele vai descer, vai ter uma, no caso, uma cachoeira descida. Mas pode ter uma descidinha, um rio, mas vocês já conhecem, já. Vocês, até pessoal que já andou de barco aí, navegantes, nunca falaram que sentiram essa questão dessa curvatura, nunca viram. É tanto que existe um aparelho de nível lá, a água do mar. E a água não faz curva, não tem condição da água fazer curva, não tem curvatura em nada, pessoal. Isso que eles falam, esses cálculos que eles fazem, esse achismo todo deles, isso é tudo balela, é tudo falcatrua, é tudo paganismo, é piada, cara. Se não tem base de nada, eles não têm base bíblica, principalmente a base bíblica, não tem base teoria de nada, as teorias são tudo criadas por eles. Enfim, fica nessa questão, fica nesse debate deles aí, né? Sem lógica, pessoal, sem lógica. Outra coisa que eu quero colocar em pauta aqui, pessoal, outra tese também, que tanto para os globalistas, tá? Tanto para os terraplanistas, aqui era um lugar bom, pessoal, para um lugar perfeito. Que é longe, aqui é longe da cidade, né? Dos prédios e tudo. Aqui, da mesma forma que fizeram lá na universidade lá nos Estados Unidos, eles poderiam fazer o seguinte, nós poderíamos fazer isso. Nós poderíamos pegar um balão, né? Um balão com recurso, né? Recurso nosso, nós poderíamos o quê? Poderíamos juntar, né? Poderíamos juntar alguma renda, poderíamos falar com outras pessoas para nos ajudar. Sim, por que não? Por que não? Ser humano, pessoal, botem uma coisa na cabeça de vocês. O ser humano nasceu à base de outro. Até pra gente nascer, a gente precisa de ajuda de outros, a gente precisa de ajuda dos nossos pais. Para tirar da barriga da nossa mãe, precisamos da ajuda do doutor, né? Ou de alguma parteira, que vai fazer o parto, não sei. Dependendo da região, né? Até hoje ainda fazem, parte indígena ainda faz, acredito que sim, né? Então, pessoal, por que não confiarmos uns nos outros? E até fica aí a dica para os globalistas também, né? Eu me repito, volto a dizer, globalistas, tá certo, pessoal? Globalistas, globalistas de verdade, tá? Se quiserem se juntar, olha, aqui é um bom local, pessoal, olha só. Poderia soltar até o balão lá de alto mar, lá, bem lá, pra cá. Porque lá, pra lá, pessoal, pra lá fica o continente africano, né? E já pensaram até, vocês podem até pesquisar se vocês acham que eu tô enganando, falando alguma besteira, alguma mentira, né? Vocês podem pesquisar aí sobre o governo. Sobre alguns anos aí, o antigo governador Cássio, não sei se foi Cássio ou se foi o Cícero, não tô lembrado. Mas foi um aí que estavam pretendendo, pessoal, fazer um aeroporto aqui. Só que devido a essa parte de deslizamento aqui, ó, né? Essa parte que tá deslizando aqui, que foi até interditada. Acho que eles retardaram e cancelaram a questão do aeroporto, que seria Brasil, África, não sei qual. Mas daria, pessoal. Se vão de barco, pessoal, de avião, era um... Assim, ó, pra lá, avante.
pra lá, né? Não sei qual o perigo que eles viriam nisso, não sei se é a pessoa do bar, mas é um, pra vocês verem, é uma praia tranquila, né? Praia tranquila, as ondas bem. Lugar bonito até ali, ó. Ali não lembro de ter ido ali, vou tirar um dia até pra ir chamar uns colegas, um pessoal, família, pra gente vir fazer outras filmagens aqui. Mas a questão é essa, pessoal. Imaginem um balão lançado, pessoal. Um balão lançado daqui do mar, lançado. Onde é que esse balão poderia chegar? Alto, sim. Chegaria alto. Iria alto, altíssimo, altíssimo. Iria altíssimo. E vocês acham que esse balão não conseguiria filmar, pessoal, o horizonte? Acredito eu, pessoal, que esse balão subindo ou em alto mar, até aqui mesmo, galera, na parte aqui da margem, esse balão com certeza iria pegar o outro continente, pessoal, que é muito perto, né? Muito perto mesmo, muito perto. Então, galera, é essa questão, né, que eu vos falo. E aqui é um ponto extremo das Américas, né? E não é focatura, não é balela. Aqui sim, aqui é o ponto extremo. É onde o raio do sol bate primeiro, não é? E essa questão, pessoal. Se as pessoas se conscientizassem, pesquisassem mais, avaliassem mais, estudassem mais, isso sim seria válido, pessoal. Seria válido, sim. Seria válido porque ajudaria tanto em pesquisa como em estudo e em verdade, né? Para as pessoas despertarem mais. Para as pessoas despertarem mais e essa questão que eu falo para vocês é uma questão, não é questão burocrática, não, questão de economia, não é essa questão, pessoal. É a questão da verdade, de buscar a verdade, né? É um lugar bonito aqui, né? Um lugar bonito aqui, pessoal. Se vocês quiserem visitar, recomendo, viu? Um lugar familiar aqui, muito bom, muito tranquilo, pacífico. Perigo tem em toda a região, mas aqui eu garanto a vocês, é uma área tanto preservada como guardada, né? Tem policiamentos ali, tem muitas pessoas responsáveis aqui. É, pessoal, é essa questão que eu vos falo, que devemos nos unir, né? Devemos nos unir. Pessoal aí que tiver apto aí a querer ter algum pensamento aí, alguma ideia, eu topo com vocês também, pessoal. Topo, aceito. Sem problema, aceito. A gente planeja, a gente arca com o que for que preciso para fazer, né? Para mostrar a verdade pro pessoal. Porque imagine, pessoal, vejam bem. A questão de um balão. A questão de um balão aqui. Um balão como eles fazem aí. Vocês podem pesquisar. Eu vou deixar um link também, pessoal. Do vídeo do balão lá na universidade que eles soltam. Eles soltam esse balão lá na universidade e, se eu não me engano, é próximo da orla, assim. O balão vai, eu não sei como é que eles fazem para depois capturar a câmera de imagem. Eles devem colocar algum localizador, não sei, mas é possível, assim. Lembro eu que o Martins, do canal Sem Hipocrisia, né? Ele estava pretendendo fazer isso daí também. Ele falou com o Siqueira lá, o baiano lá, acho que é Siqueira, do canal Siqueira. Eles estavam planejando fazer isso, eles arrecadaram lá, não sei como foi que ficou. Mas eu acho que não levaram à frente. Mas a questão do balão aqui, pessoal, daria certíssimo, sim. Daria muito certo, daria muito bom. Soltar aqui nessa parte da orla aqui, essa parte da parte do torrente aqui, eu subiria tranquilo, o vento ajudaria muito também. E pra lá, tem mais terreno, não tem casas, não tem prédios. Daria tranquilo, subiria muito, muita gente, daria pra ver, não sei, com a câmera também. Não sei como é que eles fazem, eu vou pesquisar depois e vou dar uma ideia aí em outro vídeo, pessoal, né? E, cara, não tem cabimento isso que eles dizem, pessoal. Não tem cabimento isso que eles falam. Tava vendo um vídeo de outro carinha aí, eu não tenho pra que dar credibilidade aí dizendo o nome dele, que ele ficou com deboche. Falando sobre a questão de você pegar um helicóptero, você subir com o helicóptero, esperar a terra passar, e é só pousar, se caso a gente quisesse ir para outro canto. Cara, isso não vai acontecer, que a terra, primeiramente, a terra estacionária. Vale a Bíblia, ô bocó, ô herege. Vale a Bíblia, cara, vale a Bíblia, meu. Vale a Bíblia, você vai perceber. Leia de Gênesis até um pouco antes do Apocalipse, porque o Apocalipse já acontece, já as mazelas que estão acontecendo aí na Terra. Mas leia Gênesis, você vai perceber que a Terra é estacionada, a Terra é estacionária, não se move, não se move, não se move nada.
E vocês criam tanto, tantas coisas, gastam tanto dinheiro com foguete, com cara, tanta coisa. Ah, inclusive uma coisa, pessoal. Você não consegue, assim afirmam eles, que vocês, de avião, vocês sobrevoam de avião comercial, industrial, tanto faz, a passeio. É impossível vocês perceberem tanta rotação como a curvatura. Mas se vocês subirem, eles lá, que só podem eles, no caso nós não podemos, por isso que essa tese deles existe. Só se pode ver tanta curvatura como a rotação da Terra quando você está lá no ônibus espacial ou na ISS. Ah, eles vão querer refutar muita coisa. Só que é o seguinte, eles afirmam isso, alegam isso, porque nós, pessoas normais, não podemos ir. Porque eu vou dizer com você, com qual sentido a gente ia pegar um avião, a gente ia pegar um ônibus espacial e ia lá para a ISS? Qual a intenção, pessoal? É muita falcatrua, pessoal. Muita palhaçada. É muita teoria pagã, teoria falha, né? E assim, não concordo, pessoal. Não concordo com nada do que eles falam. É tudo balé, é tudo mentira, é falcatrua. Eles não provam nada. Venham aqui. Eu topo desafio a vocês. Venham aqui a Ponta dos Seixas aqui, ó, Paraíba. Venham aqui na Paraíba. João Pessoa, capital aqui, fácil, lugar fácil de encontrar. Bonito, lugar bonito, né? Fácil de encontrar. Vocês venham aqui. A gente se encontra, marca aqui o que a gente pode fazer, a gente conversa, a gente troca ideias, né? Mas vou dizer a coisa a vocês. Eu sinto muito, galera. Eu sinto muito vocês que são globalistas. E não é nem para os globaloides. Os globaloides não me cabe afirmar nada para esses globaloides aí, que só afirmam, por mais que sejam até alguns estudiosos, mas só afirmam o que eles escutam e muitas vezes não aderem e não acreditam nem nas próprias teses dos globalistas, né? Então, globaloide, tchau, cara. Tchau. Balela. Tchau. Acabou-se, cara. Não existe rotação de nada. 1.600 km por hora. Não estou sentindo nada. O mar não se move. A água não se move. É uma rotação tão perfeita que eu vou dizer com vocês, pessoal. Quem trabalha aí com rotação de água, faça um experimento aí. Pega uma bola bem gigantesca. Pega uma bola gigantesca. Bota água dentro, dá uma girada. Bota uma máquina pra fazer essa bola girar, pra ver se essa água vai ficar. Cara, é tanta água no meio do mar, galera. É mais água do que terra. Sim. E por que essa água não sai? Pega um pote de água, pessoal. Bota água na mão. E gira. Pra ver se a água não cai. A água vai cair, cara. Que pressão é essa? Eu quero saber que tal de gravidade é essa. Que eles sabem o que? Que não existe a gravidade. A questão de gravidade, pessoal, é massa versus densidade. E se você pegar um prego e bater, você pegar um prego e você colocar uma tampa numa vasilha, você fechar essa tampa com prego e dentro da vasilha tiver, vamos supor, pedras, e você virar essa vasilha de cabeça para baixo, claro que não vai sair. Não vai sair porque ela está tampada. Ela está presa ali. A pressão, eles vão dizer o seguinte, é a pressão. Isso se chama gravidade, chega perto, né? A pressão é massa versus densidade, pessoal. A densidade, a coisa densa ganha. A massa, a coisa mais densa ganha. O que for mais denso, mais pesado, ganha. Né? No caso, você pegar um isopor e colocar no mar, ele vai flutuar. Claro. A água é mais densa do que o isopor. Isso, é simples. Agora eu vou dizer uma coisa a vocês. Por que essa gravidade... funciona com a pedra que você joga para cima? E a questão da pena, você solta uma pena, essa pena sai planando. E eu vou perguntar uma coisa a vocês, se essa gravidade funciona com a pedra, por que não funciona com um pássaro e uma borboleta? Bora, expliquem vocês depois aí. Expliquem, eu espero que algum globaloide veja esse vídeo, realmente espero. Espero, porque conheço amigos globalistas que não criticam. Eles debatem, mas não criticam, seus globaloides. Beleza? Enfim, galera. O vídeo tá... pra não ficar muito longo o vídeo, né? Vou encerrando o vídeo por aqui, né? E deixando aqui a imagem belíssima aqui da capital aqui, de João Pessoa, né? Vou levar para vocês aí as imagens também. Né, aqui das barracas, pode trazer a família de vocês aqui, que recomendo, né? Recomendo muito aqui, pessoal. E é isso, pessoal, é isso. É isso, o vídeo vai ficando por aqui, né? Para não ficar tão longo, já vai quase 20 minutos de vídeo. Pronto, então é isso, pessoal.
É isso, a questão é essa. A Terra é plana. Prove o contrário, porque vocês só mostram balela, conversa, conversinha, fiada. Não existe essa questão de terra giratória, não existe essa tese de terra girando, terra se movimentando. Não existe essa questão, pessoal. Primeiramente, não existe essa questão de rotação, de inércia. Ah, o que faz um avião corrigir o seu percurso é o equipamento que faz o bico descer a cada 2 metros. Não existe, pessoal. Não existe tanta curvatura como movimentação de terra. 1.600 km por hora jogaria todo mundo fora. Não? É balela, pessoal. Balela, balela. O vídeo vai ficando por aqui, pessoal. Boa tarde para vocês, tá? E apreciem as imagens aí. Boa tarde a todos, pessoal. Boa tarde a todos. Não.